Gente, querem que eu ensino a fazer? Comentem aí no meu Instagram. Gente, e nesse vídeo eu vou mostrar o robô funcionando. Bora! Bom, como a Vicky já explicou, eu quero deixar uma dica desse robô aspirador que facilita muito a vida de quem tem uma vida muito corrida. Para mim, foi melhor do que o aspirador vertical, que também facilita a vida de monte. Eu arrisquei, comprei essa marca que eu não conhecia e me surpreendeu muito. Ele é bivolt, ele trabalha por 2 horas direto, quer dizer, ele limpa mesmo 2 horas aspirando um chão ou passando pano no chão, é para se deixar bem limpinho mesmo, tá? Ele cumpre com a função varre, aspira, passa pano perfeitamente. Eu deixo ele carregando por cerca de aproximadamente 3 horas e meia, 4 horas, e ele trabalha 2 horas tranquilamente, tá? Comprei na Black, então paguei assim um preço super ótimo nele, R$ 300 mais o frete. E se eu soubesse que ele ia ser tão bom, pelo menos para a realidade, né, da minha rotina, teria comprado bem antes. Ele tem 3 funções pré-programadas: limpeza de canto, limpeza em espiral, modo automático. Esse paninho aqui, você pensa, eu, né, que não tinha o costume, nunca usei um robozinho, no começo só usava ele para aspirar mesmo a casa, para varrer a casa. Mas depois que eu vi quão bom é essa função aqui, tô usando também. Vou mostrar ele trabalhando um pouquinho, né, na função de aspirar, de varrer, e por fim na função de passar o pano. Muito fácil de mexer com ele, muito fácil limpar ele. Então, enquanto ele tá trabalhando, aspirando, você tem tempo para fazer milhares de outras coisas que não seja ficar limpando o chão. Pegando os cantinhos com a vassourinha. Agora eu vou deixar ele trabalhando um pouquinho e depois eu volto para mostrar a função de passar o pano. Eu super indico. Teve quem me perguntou se ele aumenta muito a energia. Não senti tanta diferença assim na energia, né? Comprei na Black no mês de setembro. De novembro, mas até então não senti. Se aumentou a conta de luz. Bem fácil, né? O paninho dele, a flanelinha dele. Põe ele no chão. Aqui, né? Eu acho que
É do outro jeito. A parte gordinha pra lá. Isso. Ó, lembrando que ele tá lavado e já tá úmido. Gente, tá meio difícil também de. Agora, a gente vai colocar um pouquinho de álcool na flanelinha. E ele agora vai passar pano no chão. Pode colocar ele, Vivi, por Meu favor. Deus. Vira ele, liga ele. Vamos pôr assim mesmo, né? Não tem problema. Agora ele vai passar o pano. E perfeitamente, vai ficar tudo limpinho e esterilizado. E é muito fácil. Enquanto ele estava aspirando, eu estava fazendo outras coisas. E agora ele vai ficar aí passando o pano e eu vou continuar fazendo outras coisas. É tão fácil de mexer que até as crianças conseguem mexer com ele.